Mamãe! Sai, sai. Faz de novo, faz de novo. Vou querer vir pra cá. Vai, coloca. Ai, meu amor. Que linda, titio. Que linda você. Ai, mamãe, você tá amando. Muito linda. Princesa. Ai, meu amor. Fala mal de você já. Fala mal de mim que eu sou cachaceira. Agora, vai falar. Merda de mim que nem é verdade. Vocês vivem inventando conversa com meu nome. Ah, do cachaceira é, né? Não, cachaceira eu já parei. Eu nunca fui cachaceira.